Sai, Natal. Posso segurar? Pode vir. Você soube prender aí? Prendi. Pode vir. Não, tá. Que encerrar o treino com a Skyler mais cedo, queria mostrar mais, talvez dê, mas primeiro eu tive que vir mexer com a Apollo aqui, dar prioridade pra ele, porque ele estourou a tela aqui pra pegar o Felipe, cara. O bicho estourou a tela. Ele tem 10 anos, tá cheio de artrose, tudo ferrado, mas ele quer trabalhar, ele quer morder. Então vamos botar ele pra morder um pouquinho, né? Vamos ver o que dá. Bem, a gente vai começar com a Apollo já, devagar, porque ele já tem 10 anos, tem artrose, tem tudo. Deu ruim, mas ele quer, porque quer, né? Então vamos. Um pouquinho, né, Apollo? Pode entrar, Felipe. Vamos ver a reação da Apollo para o Felipe chegar aqui. Devagar, sem forçar muito. Dá para mostrar o instinto do bicho. Como que é o instinto do bicho, né? Olha lá. O Felipe está entrando. Vou segurar ele com as duas guias. Vai devagar, sem forçar muito. Chuta essa panela pra mim.
Recompensa pra ele é tentar deixar ele cruzar uma última vez. Eu não acho que ele vai conseguir, mas tá aí. Recompensa pro Apolão, deixar ele com a Skyler no último dia de cio dela. Se pegar, pegou, se não pegar, ela descansa e fica pro próximo cio com o Sultão mesmo. Vamos torcer, né, Apolão, pra você ter pelo menos mais uma última ninhada sua aí, né? É isso aí, galera. Valeu!